a vacinação tem se mostrado uma boa política econômica e é importante para a retomada da atividade. A gente até soltou essa semana um relatório em parceria com a Stone para ver qual é a projeção da vacinação no Brasil, o impacto que o avanço da vacinação pode ter no nosso cenário pandêmico. Você pode falar um pouco dos resultados com relação ao ritmo da vacinação? O que, que a gente pode esperar sobre vacinação no Brasil, até para a gente poder ter, né, alguma ideia do que esperar de reabertura, de atividade econômica, isso que a gente está vendo nos outros países? Como você vê esse link entre vacinação e atividade econômica, e levando em consideração os resultados bem complicados que a gente teve nos últimos meses, né, você viu aí um cenário de aumento de mortes, você viu um aumento de casos, né, meses de março e abril foram particularmente dolorosos aqui para o Brasil, esse cenário de vacinação ele parece uma discussão muito relevante. Então foi nessa lógica, né, que o estudo começou a desenvolver talvez alguma proposta de metodologia para poder fazer esse cenário mais para frente. Então ele pegou dois ângulos para poder fazer essas construções de cenários. Pegou um lado de oferta, aí a lógica do lado de oferta são os cenários de entrega, né, das vacinas, que tem um cronograma oficial, e o outro lado também é a produtividade e velocidade na aplicação. Eles cruzaram dados que são entregues de cada lote, que são entregues pelo Ministério da Saúde, com o que acontece especificamente em cada estado, em cada município, com o perfil de vacinação. E tem outro lado, que é o lado da demanda, né, para você ver também qual é o perfil da população em cada faixa etária, também dentro dessas quebras de grupos foram criados, grupos prioritários e não prioritários. E a partir daí você cruza com as projeções populacionais do IBGE, junto com os primeiros dados que foram feitos no Plano Nacional de Imunização e o tempo que as pessoas levam para comparecer, né, cada um desses grupos nos postos de vacinação. Então, com base nisso, foram feitas algumas projeções do que vai acontecer com o cenário de vacinação no Brasil e aí o que se pretende a partir disso conseguir de cobertura de vacinação. A lógica, no final das contas, é você ver como a gente tem primeiras e segundas doses, ver qual é o cenário. Então, olhando aí, a gente já provavelmente deve chegar aí a 100 milhões de brasileiros vacinados até meados de agosto. Esse mesmo número de brasileiros com segunda dose até meados, final, na verdade, de outubro. Né? Tem muita coisa relevante para se esperar nos próximos meses, porque vão chegar grandes lotes de vacina. Né? Primeiro, talvez, a Pfizer. Agora a gente já está tendo um lote maior da AstraZeneca, né? Mas na sequência, a gente vai ter lotes maiores da Pfizer e vão chegar as outras vacinas, as vacinas que são de outros cenários, da Janssen, né, da Covax, para a gente poder ter aí um pacote mais amplo de possibilidades de vacina. Então, o que a gente vê a partir disso, nesse cenário mais macro, é que você tem uma aceleração de aplicação diária que vai começar a partir de junho. Em alguma medida, isso está diretamente relacionado com essas doses da Pfizer que eu falei agora e vai ter uma aceleração ainda maior e nova, né, novo movimento de aceleração em outubro, aí com essas vacinas da Janssen e da Covax. O que, que a gente vê assim, na prática, colocando isso em números, em dados, né, em datas? E até interessante porque o município do Rio já soltou datas até o final da população adulta, até 18 anos. Você já começa a ver, né, os ciclos das idades acima de 60 anos de segunda dose terminando por agora em maio mesmo, e os ciclos de comorbidade terminando em junho. E aí a gente vai para os grupos não prioritários, provavelmente o ciclo, né, de início da vacinação vai para o final de junho. Estamos, inclusive, nós dois dentro desse grupo, né? Eu mais velho que você, mas dentro desse cenário. Então, a gente já começa a ver o início da vacinação para esses grupos não prioritários lá para 20, 25 de junho, e você vê esse final dessa vacinação, dessa primeira dose, desse ciclo de vacinação, em novembro. Isso é o cenário base. Você tem, obviamente, cenários otimistas e cenários pessimistas, e aí isso vai ter um range um pouco maior, onde você vai ver, por exemplo, um final de vacinação que pode ir até para 2022.